Em reação, a ministra da Defesa invocou exatamente a Constituição da República para dizer que a aprovação do conceito é uma atribuição do governo e não do presidente da República. Janine Leles acrescentou ainda que o documento faz parte das grandes opções em vigor desde 2005, com o parecer do Conselho Superior da Defesa dirigido pelo presidente da República. O Conselho de Estratégia de Defesa é uma decorrência das grandes opções. E o Conselho Estratégico de Defesa é a matéria da competência do Governo. Assim como o Conselho Estratégico do Governo, aprovado em 2011, foi aprovado por resolução. Quando se aprova por resolução, significa que a competência é do Governo. Então, para explicar, parece-me que há um equívoco aqui em relação ao processo e ao procedimento. Exatamente porque o que está na esfera do Conselho Superior de Defesa são as grandes opções. Estas estão em vigor, foram aprovadas e existe o parecer publicado em boletim oficial. Nós fazemos as coisas em função daquilo que são as competências definidas nos termos da Constituição. O Presidente, querendo levar à discussão o conceito, pode fazê-lo, convocando o Conselho Superior de Defesa, mas que é uma competência dele. Ele é que deve convocar, ele é que pode convocar o Conselho Superior de Defesa. O Governo tem competência própria para aprovar o conceito estratégico da defesa. E é isso que nós estamos a fazer.